Fala aí, galera, beleza? Meu nome é Leonardo, estou aqui pra vocês, mais um gameplay da família Parks. Então se você tá animado, dá um joinha pra mim, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com todo mundo, me siga nas redes sociais, bora lá. Bom, galera, no episódio de hoje eu quero que eles tenham um filho, e eu também quero que eles façam uma festa de amigo secreto. Então eu coloquei a mesa da cozinha, eu coloquei a mesa da sala de jantar aqui, porque eu sei que precisa de um espaço bem grande pros presentes. Então vamos ver se vai dar certo essa festa de amigo secreto. É, eu ia comprar banquete e tudo mais, mas, gente, o banquete é 300 simoleons. Eu quero guardar o dinheiro agora pra fazer o quarto da neném ou do neném, a gente não sabe o sexo ainda, né? E pra fazer o casamento deles também. Então... Ué, por que ele não consegue limpar? Ué? Limpa a poça. Ah, tá, agora foi. E eu também quero guardar dinheiro pra fazer o casamento deles, né? Então... eu vou guardar o dinheiro, deixa eu arrumar minha iluminação aqui. E daí a gente vai começar a nossa festa de amigo secreto. Né? É. Eu vou mandar a Vivian. Vou mandar a Vivian acordar. E eu vou mandar a Vivian dar a festa. Ela vai vir aqui dar a festa. E nossa, tá nevando demais. Olha aqui o Fumaça brincando. Vou mandar o Declan acordar. Declan, acorde. Vou mandar o Declan comer sobras de cachorro quente. E a Vivian vai fazer a festa ali. Vai ser uma festa em casa. Não, vai ser uma festa de amigo secreto, às 14h. E quem vai, a gente pode chamar a Célia, a gente pode chamar ela, a nossa amiga, a Mason, não sei como a gente chama, pode chamar ele. Vamos chamar todo mundo aqui pra nossa festa de amigo secreto, né, que a gente conheceu bastante gente aquela vez no parque. Então vamos chamar bastante gente, ó, vamos chamar o máximo que der. Ah, só dá pra chamar isso. E o traje vai ser um traje formal. Ok? E bora começar nossa festa de amigo secreto. A gente vai começar às 2h, ok. Acho que progredir na sua carreira é algo muito atraente. Seu amigo secreto começará logo. Se tiver espaço, mandaremos uma pilha de presentes para você começar. Não se preocupe, seus convidados estarão trazendo seus próprios presentes. Aí, a nossa pilha de presentes! Uhul! Olha só, gente, vai ter um amigo secreto aqui. Eu quero arrastar a pilha. Eu queria comprar umas coisinhas, sabe, gente? Umas coisinhas para eles comerem e tudo mais. Mas eu não sei, talvez eu faça um banquete, então, vai. Vamos gastar, gente, vamos gastar com um banquete? É só hoje, né, a gente nunca gasta mesmo, e é só 300, então, bora gastar. A gente pode colocar, tipo, aqui atrás do sofá, ó, o banquete. Pode ser aqui. Aqui pode ser o amigo secreto, ó. E daí aqui a gente pode colocar a mesa, sem problemas, ó. Uma mesa, coitados, mas é o que temos pra hoje. Vamos colocar a mesinha aqui e bora lá, né? Vamos aqui começar, vamos aqui se arrumar. Começa às 2h, o nosso amigo secreto. Essa neve aqui tá me incomodando, gente. Tá nevando demais, eu espero que pare essa neve. A gente tem que daqui a pouco encher isso aqui, né? O Fumaça tá como? O Fumaça tá bem. Ó, eles estão aqui brincando. O Brian também tá bem. Eu já vou mandar de cara o Brian trocar a roupa. Ó, vamos trocar de roupa. Roupa formal. Vou mandar a Vivian também trocar de roupa. Vivian, roupa formal, por favor, minha querida. Trocar de roupa. Roupa formal. O primeiro convidado chegou. Gente, eles estão chegando. Vamos, gente, servir. Vamos servir aqui. Uhul, tá começando. Ó, vamos servir. E tá, os convidados estão chegando. Meu Deus, a gente precisa de um som. Eu esqueci, vamos comprar um som também. Ó, um som, áudio. Vamos comprar... não tem áudio de parede? Eu queria essa caixinha de som aqui, ó. 125, ok. Ainda estamos com 4 mil. Tá bom, tá bom. Ela vai trocar de roupa. Agora ela vai servir ali a comida pra todo mundo. Eu quero que o Declan também troque de roupa. Roupa formal. E, gente, essa neve... não, como é que ela me bota biquíni, socorro? Não, minha querida. Trocar de roupa. Roupa formal. Troca de roupa aí pra roupa formal. Esse prato aqui eu vou jogar fora. Olha, gente, eles estão trazendo comida. Olha isso, maçã. Torta. Que legal, eles estão trazendo comida. E a gente já encheu aqui, tem biscoitos. Vamos dar um beijo. Vamos, românticos, vamos beijar. Hora de ir. Mas a festa nem começou ainda. Ó, estão chegando. A gente recebeu 324 de dinheirinho. Não, e agora não. Vamos chamar todos para abrir os presentes, vai. Eles vão se beijar ali. E a gente vai chamar todos para abrir os presentes antes que eles vão embora. Vamos ter uma festinha aqui de amigo secreto. Ó. Olha, estão deixando os presentes aqui na nossa coisa. Ó, vai começar. Vai começar aqui, a gente vai ter uma festa.
Eu quero que o Declan troque de roupa. Trocar de roupa. Bota a roupa formal, Declan. Por favor. E aí, vai começar? Vai começar! Ó, a Vivian tá aqui. E trouxeram... Tem um prato aqui no chão. Deixa eu colocar o prato aqui em cima da pia. Ó, já lhe disseram que Brandon Woods, na verdade, tem mania de festas? Ok, né? Tá, e aí? Começou ou não começou? Ó, o pessoal tá vindo aqui pra festa de amigo secreto. Olha, galera, eles estão começando a tirar os presentes. Ó, estão começando a abrir os presentes. Olha o Declan aqui de roupa formal. Muito bonitinho. E, ó, agora tá um por vez indo pegar os presentes ali, ó. Ainda abrir os presentes. Porque é uma festa de amigo secreto, né? E eu quero ver quem pegou a Vivian. Qual é o presente que a gente vai ganhar. Ó, é a vez do Brian. Vai, Brian. Uhul. Ó, o Brian tá abrindo o presente dele. Ó, ele abriu. Brian recebeu visco, o objeto foi colocado no inventário da família. Olha, ganhou um presente. Que tá no inventário da família, que deve estar no modo construção. A vez da Vivian. A Vivian recebeu também um visco. Nossa, que gente sem criatividade, galera. Ó, o Fada tá abrindo presente. Tá um por vez abrindo presentes. Que legal. Olha que linda ela. Que bonita. Ó. Ó, ela gostou do presente, hein? Ela tá abrindo presente. E é um por vez abrindo presente. É legal, a gente tem que comemorar as coisas, eu acho, né? Nossa, a Vivian quer prestar com uma mulher. Meu Deus. O Declan ganhou a bicicleta! Uhul! Que legal o presente do Declan. Ih, todo mundo já abriu? Declan ganhou a bicicleta. Ó, todo mundo aqui abrindo seus presentinhos. A gente sempre devia fazer uma festa pra comemorar, né? Já que eles não comemoraram aniversário, eles estão aqui comemorando... É meio que um Natal. Né? É o dia do foco de neve que se fala. Estamos aqui comemorando com os nossos amigos. Ó, ela também abriu o presentinho. Tá todo mundo abrindo, bonito. O Declan com essa roupa tá muito engraçado. E eu ainda quero que hoje eles tenham um bebê. A gente tá com dinheiro bom até pra construir o quarto do bebê, né? Então, vamos lá. E vamos lá, ó. Ele tá ali. E deixa eu ligar a música. A música tá ligada já? Ué. Pera aí que eu não tô ouvindo nenhuma música. Eu vou trocar a caixinha de som pra ver se eu começo a ouvir a música, porque eu não tô ouvindo. Ó, se eu comprar um desses, será que eu ouço? Deixa eu ver. Ah, agora sim, ó. Vamos ligar. Agora sim. E mudar para... mais... é, latino, local, festa na praia, country, clássica, indie, festa... Olha que legal essa música, tá todo mundo aqui dançando. Uhul. E acabou a festa de Natal? Acho que é hora de ir. Ah, tá acabando a festa. Vamos chamar pra refeição, gente? Não dá pra chamar pra refeição? Olha só, ele ganhou mais presentes. Casa de bonecas do Riacho. Uhul. Tá, vamos fazer um prato de biscoitos. Vamos aqui comer. Eu quero que o Declan pegue uma porção também aqui. Fazer um prato de biscoitos. Ganhar. Ele ainda vai ganhar presente, nossa. Eu quero mudar para... eu quero mudar a estação. Clássica, indie, música local. Não, latina. Pode ser música... ah, já tá no pop. Então vamos mudar o volume para volume alto. Festinha em casa. E ó, eles estão dançando aqui, pisou no pé dele. A Vivian vai fazer o quê? Brincar de buscar? Não, Vivian, vem comer. Não. Não vai brincar de buscar, não. Bota a roupa formal de novo. E vem comer, ó. Vem fazer um prato de biscoitos. Olha ali a fada dançando. O Brian tá aqui comendo. E olha quanta comida, gente. Vou guardar essa esfera aqui. Olha essa porta. Declan, bela festa, mas tem que ir. Olha, ele recebeu mais presentes. Uhul, estamos recebendo presente. Ó, o que que o Brian tá fazendo? Receber flores? O que que é isso? Não, Vivian, vem cá agora. Olha o que essa mulher tá fazendo. Vamos, mais escolhas. Não dá pra fazer maldoso, não? Maldoso. Vamos assustar ela. Como assim ela deu uma flor pro Brian? Minha querida, aqui você não pode fazer isso não, hein? Ó, maldosa. Seja maldosa com ela. Bela, não vai embora não. Não, ela vai ver só, gente. A gente, não, peraí. Ah, não dá pra chamar ela, porque ela foi embora. Mas, gente, vocês viram o que aconteceu? Eu tô pasmo. Um dia a gente ainda vai na casa dela.
né, ser maldosa com essa piranha. Ainda bem que o Brian foi uma pessoa fiel e não aceitou as coisas, né? Mas enfim, todo mundo já foi embora, acredito eu. Sim, foi todo mundo embora. Essa neve atrapalha um pouco na hora da gente ver o jogo, né? Ai, galera, as fotos que a gente tirou na cabine, ó. Eu vou deixar acender as luzes, por favor. Tá bem escuro. Acender todas as luzes. Ó, a foto que a gente tirou na cabine com o Declan. A com o Brian, ela ficou meio que bugada e não apareceu. Não sei o porquê. Mas a com o Declan tá aqui, ó. A foto que a gente tirou na cabine. Enfim. Ah, eu quero mostrar pra vocês também que eu comprei o tapete em off de novo, que o moço tinha roubado. Eu também comprei um quadro de polvo. Achei que ficou muito legal no quarto dele, combinou. Acabou, né, meio que as coisas. Eu vou tirar isso aqui. Dá pra vender? Ah, a gente não pode porque tem comida nele. Tá, então vamos... O Brian já comeu, a Vivian já comeu, o Declan já comeu. Deixa eu cancelar essas ações aqui. Trocar de roupa não. Faz um prato de biscoito, Declan. Faz um prato de biscoito. A festa foi de vídeo foi razoável. Os convidados se sentiram bem por ter comparecido. Ok, eu vou mandar ele fazer um prato de biscoitos. Vou mandar o Brian limpar isso aqui. Mandar ele limpar. Né? Pronto, limpa aí. E daí agora a gente vai vender tudo. Vamos vender. Vamos vender o som. Ah, tem que desligar o som pra vender, esqueci. Vamos desligar. Daí a gente pode vender o som. Foi uma festa boa, né, galera? Daí a gente pode colocar... Ah, não pode tocar na mesa. O que que tá acontecendo aqui? Brian, dá pra você jogar... Gente, o Brian deixou o lixo no meio da sala. Eu arrasto, então. Eu arrasto. Pronto, arrastei. Vou arrastar esse prato aqui pra pia. Pronto. Ou pro lixo. Pronto, arrastei. Ele precisa ir no banheiro, Brian. Vamos no banheiro. Tem mais pratos aqui. Foi uma festa legal, né, galera? A gente não tinha festa fazia tempo. E a gente tá com dinheiro super bom, por isso que eu tô bem feliz. Vai dar pra gente viajar de novo. Vai dar pra gente fazer bastante coisa. Eu vou mandar a Vivian limpar. Depois eu vou mandar ela tomar uma ducha. Tá? E, ó, tá todo mundo bem. Depois eu vou mandar o Declan fazer a lição de casa. Né, ele vai... Ó, 6%. Ele tem que fazer a lição de casa. Né? E tá nevando horrores, só tá 3 dias pra primavera. Eu não gosto que a neve atrapalhe um pouquinho pra gente ver o jogo, né? Mas enfim. E eu quero ver o que a gente tem no inventário. Vamos ver o que a gente tem no inventário? No inventário da família. Ó, olha quanta coisa a gente ganhou. A gente ganhou essa... É uma planta, é isso? Deixa eu ver. Pera, deixa eu ver aqui. Olha! É alguma coisa que eu não sei o que é. É uma planta. Um visco. Sei lá, mas vende por 55, eu vou vender. Vou vender esse aqui também. E essa aqui é uma casinha de boneca. E eu vou deixar no quarto dela, em caso ele queira brincar. Quanto que vale a casinha? Nossa, 650. Não, gente, eu vou vender. Eu vou vender e vou comprar outro brinquedo pro Declan. Um mais barato, porque daí a gente fica com mais dinheiro. Ó, vamos aqui comprar um brinquedinho pro Declan. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Brinquedos. Ó, a gente pode comprar... Deixa eu tirar isso aqui. As paredes, por favor. Vamos ver o que a gente pode comprar pro Declan. Podia ser... Tem a amarelinha. Tem as caixas de brinquedos, que são bem mais baratinhas, ó, tá vendo? Tem o conjunto de trenzinho, que é só 100. Nossa, mas é enorme. A gente podia comprar um conjunto de trenzinho pra ele, né? Pra ele brincar. Tem cavalinho, tem caixa de brinquedos. Vamos comprar uma caixa de brinquedos pra ele azul? Vamos. É só 75, ó. Vou deixar a caixa de brinquedos aqui. E eu queria comprar o trenzinho. Eu vou arrumar essa mesa aqui. Ó, deixa eu arrumar isso aqui. E fiz caca. Pera, deixa eu tirar ele dali. Ó, sai daí. Ah, ele vai usar a mesa pra... Pera aí, meu querido. Eu quero arrastar a mesa. Ah, não dá enquanto o Declan tá ali. Declan, vem pra cá. Vem pra cá, Declan. Pronto, e agora eu espero que dê pra arrastar a mesa. Deu, vamos soltar a mesa no seu lugar de origem. Eu queria comprar aquele trenzinho pra ele. Tem amarelinha, mas por enquanto não. Tem a casinha de boneca que a gente ganhou, que deram pra gente. Foi um amigo secreto bem legal de presentes, né? Tem balcão de confeiteiro. Olha que legal esse balcão de confeiteiro. Mas não dá pra gente comprar alguma guitarra, alguma coisa já pra ele ir treinando? Será que não dá? Ó, dá pra gente comprar coisa de pintura, um cavalete, itens esportivos. Tem isso aqui, tem guitarra, tem tudo mais. Mas enfim, galera, eu não vou comprar nada por enquanto. Tem estação aqui, ó. Olha que legal isso aqui, tem muita coisa legal. Ó, tem isso. Tem pista de patinação!
Ó, tem varinha mágica, tem muita coisa legal, mas por enquanto eu vou comprar só a caixinha de brinquedos mesmo. E galera, me falem aqui nos comentários, tem microfone para The Sims 3? Porque eu queria que ele cantasse, né? Ou tem só a guitarra mesmo? Porque a gente vai fazer o Declan cantor, a gente vai abrir uma banda pra ele, né? E eu não sei o que, que vocês querem que ele seja. Eu quero que ele seja ou o guitarrista ou o cantor, alguma coisa, alguma das duas coisas. Ó, vou jogar esse prato aqui fora. Pronto. E eu quero que ele faça a lição de casa. Ó, faz a lição de casa. E a gente ganhou uma bicicleta que vale 250. Vamos deixar a bicicleta aqui fora? Será que dá? Não. A bicicleta fica no inventário dele. Agora ele pode ir pra escola de bicicleta. Legal ele ter ganhado uma bicicleta. A Vivian terminou de limpar. Vou mandar a Vivian ir no banheiro agora. Usar. E o Brian? O Brian tá ótimo. Vou mandar o Brian relaxar. Porque eles vão tentar ter um bebê. Sim, eles vão tentar ter um bebê. Ó, a festa dela foi razoável. Depois ela vai vir relaxar também. Ó, vai relaxar também depois. O Fumaça. O Fumaça tá péssimo. Fumaça, vem comer a tigela. Tá? Daí ela vai relaxar. Relaxa aí. E daí eles vão tentar ter um bebê, finalmente, né? Porque a gente tá com Money agora. Ó, vamos tentar ter bebê. Partiu, gente. Vamos tentar ter um bebê. É agora ou nunca. Eles vão tentar ter um bebê de novo. Eu espero que o Declan não veja isso, né? Mas, enfim. Ó, eles estão tentando ter um bebê. O Declan tá aqui fazendo a lição. Tá de roupa formal ainda, bonitinho. Tá, termina aí a lição de casa. Ó, eles tentaram ter um bebê. Eu espero que eles tenham conseguido, né? Eu vou mandar ela vir aqui... perguntar sobre o dia... Não dá pra ajudar com a lição de casa? Amigável. Dá presente. Olha, a gente pode dar presente pra ele. Hang loose. Enfim, não tô conseguindo. É, a Vivian tentou ter um bebê, então que ótimo. Eu espero que ela tenha conseguido ficar grávida. E eu acho que agora a gente bem que podia comprar um computador, né? A gente tem que melhorar a habilidade de escrita. Então vamos comprar um computador? Vamos melhorar nossa casa agora, galera? Agora a gente pode. A gente pode comprar uma mesa de computador. Ó, escrivaninhas. A gente pode comprar... Nossa, essa aqui é 1.200. Não, vamos comprar uma baratinha. Não podemos também esbanjar. Ó, essa é bonita. Gostei. A gente pode botar onde? Aqui na entrada da casa? Tem preta? Não tem, mas tem esse verdinho água. Esse verdinho água é legal, hein? Esse verdinho água é bonito. A gente podia colocar onde? Talvez a gente podia colocar aqui, ó, a mesa de computador. Ó. Daí a gente coloca o computador em cima. E daí eu já vou botar a mesa de jantar um pouco mais pro lado. Computadores. Vamos comprar um computador. Um computador baratinho, tipo 800. Ó, tem laptop. Esse laptop aqui. Esse laptop aqui é legal. Mas tem esse computador aqui, ó. 2150. O que, que vocês acham? Ó, 2150 o computador. Daí vai sobrar 3.000 pra gente. E bora lá, eu vou esperar o Declan... terminar a lição pra eu conseguir colocar a cadeira ali na nossa escrivaninha. E provavelmente no próximo episódio eu vou fazer mais dois cômodos. O quarto do neném novo que vai vir. E um quarto pra escritório também, já que agora a gente tem dinheiro, né? Então, vamos lá. Eu vou mandar o Brian parar de dar a massa aqui na Vivian. E vir servir jantar. Ah, precisa de uma bancada. Então eu vou mandar ele assistir a canal TV Alta Definição aqui. Porque daí a gente consegue ganhar pontos de culinária. Ele fez a lição toda? 100% concluída, beleza. Eu vou mandar ele agora ir no banheiro. Ó, ele vai usar. Depois ele vai tomar uma ducha. E eu vou arrumar isso aqui. Ó. Ai, meu Deus, Vivian. Sai daí, Vivian. Ó, Vivian. Vem se sentar-se aqui. Cochilar. Vem cochilar. Daí ninguém fica atrapalhando meu caminho. Pronto. E agora dá pra gente dar uma mini arrumada na casa. Ó, eu vou colocar isso aqui, aqui. Ou podia até ser na cozinha, né? Mas enfim. Ou podia... Aqui, ó. Aqui, talvez. Vou colocar aqui. Vou colocar uma cadeira. A gente precisa de uma cadeira de escritório. Deixa eu vir aqui em escritório. Sala de jantar. Estudo. Precisamos de uma cadeira. Vou comprar uma cadeira... Olha essa aqui, que bonita. Ou essa? 250 essa. Acho que eu vou comprar essa. Ó, deixa eu ver como é que ela é. Ela é bonitinha. Mas tem preto. Tem em preto, ó. Vou comprar essa cadeira aqui.
Beleza? E olha que bonitinho que já ficou. Já ficou tipo um mini escritório, né? Mas é isso, galera. Eu vou encerrar o episódio por aqui hoje, tá? Hoje o episódio de hoje eu vou encerrar por aqui. Foi um episódio bem legal. A gente comprou computador, tentou ter filho, né? Várias coisas. No próximo episódio eu quero fazer um escritório e também quero fazer um quartinho pra outro neném. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece de deixar o joinha pra mim, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo com todo mundo. Um beijão. Hoje eu não vou mandar beijo porque eu esqueci de anotar. Mas espero que vocês tenham gostado. Um beijão e eu fui!